Bom, eu estou aqui à minha direita com a Ronise, que é a professora que, junto com a equipe, ajudou a criar aí o projeto Nos Caminhos de Drummond, que a Gláucia deu uma pincelada, sobre ele. Boa tarde e muito obrigado por você estar com a gente aqui. Boa tarde. Agora, à minha esquerda, né, Ronise, temos aqui a Rosana. As duas começam com R. Rosana, você fez um trabalho junto com os alunos baseado num livro Amiga Lata, Amigo Rio, do Tiago Carvalho, né? Cascabulho, perdão. Que chama-se Douradinho, que é relacionado ao meio ambiente. Boa tarde, muito obrigado por você estar aqui. Boa tarde, meu nome é Rosana. Esse projeto Douradinho é desenvolvido com as turmas do quarto ano, né, aqui da escola, mas é um projeto desenvolvido em todo o Brasil, né, e baseado no livro do Tiago Cascabulho, Amiga Lata, Amigo Rio. Certo, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Agora, ô Ronise, olhando bem para o pessoal que está lá em casa, é uma dificuldade enorme nos dias de hoje fazer com quem já fugiu da escola, né, volte. Projeto EJA, Educação de Jovens e Adultos, é um projeto a nível nacional que tenta resgatar aqueles que fugiram da escola. Esse projeto, a gente estava conversando em off, esse projeto. Você mesma, no início, pensava que talvez não daria certo, mas quando você foi a campo, lá em Tabira, conhecer a casa de Carlos Drummond de Andrade, conhecer as fazendas, por onde ele passou, e você pôde perceber no olhar dos seus meninos, como assim você diz, que na verdade são marmanjões, você percebeu que houve aí uma. Você estava no caminho certo, né? Houve uma interação. Na verdade, a semente foi plantada. Então, quando a gente se propôs, o grupo sentou e decidiu, propôs montar esse tipo de trabalho, né, trabalhar com poesia, trabalhar a história de Drummond, a vida de Drummond, no início a gente achou que seria realmente desafiador, né, a questão da motivação dos nossos alunos. Os nossos alunos, realmente, igual você falou, né, são alunos que já saíram da escola, estão voltando agora. Mas, graças a Deus, o trabalho foi muito bom, está sendo bom, muito proveitoso, muito rico, né, de informações. Nós saímos daqui com 40 alunos, né, no dia 15, que foi um feriado. Os alunos com recursos próprios, né, Ah, foram. você estava me falando isso. Eles arrumaram um jeito, a escola não teve recursos financeiros. Eles conseguiram arrancar dinheiro até de pedra. Conseguiram. A gente teve aluno que vendeu latinha, igual o Geraldo, né, que fica aqui na escola. A gente teve aluno que fez faxina, correu atrás, batalhou para poder estar vestindo a camisa junto com a gente. E assim, quando foi apresentado os poemas, cada um escolheu aquele que mais se identificou. Então, quando chegou em Itabira, que falava daquele poema, né, ele prestava mais atenção. Lá tinha os Drummondzinhos que ficavam recitando os poemas. E a gente achava engraçado, porque às vezes o Drummondzinho declamando e eles falando o poema baixinho. Então, assim, está sendo um trabalho muito motivador. Os meninos estão confeccionando um caderno também, com vários tipos de poemas, né, e de várias formas diferentes. A Janaína, que é a professora de português, está trabalhando os gêneros textuais com os meninos. E a gente vai ter na culminância desse projeto um sarau de poesia. Calma, calma, calma. Nós vamos falar sobre ele. Sarau, sarau, sarau. Bom, voltando aqui para Rosana. Rosana, desculpa interromper, mas é para poder deixar o povo de casa curioso com esse sarau, que eu estou apaixonado por ele, por isso que eu interrompi. Rosana, dia 5 de novembro de 2015, houve essa, vamos dizer assim, vamos usar uma palavra mais menos chula possível, houve esse desastre. A minha vontade é falar outra coisa. Certo? Mas vamos deixar baixo, não é o objetivo agora. Houve o desastre que ocorreu lá em Mariana, com a falta de responsabilidade dos Samarco, Vale, etc., os envolvidos por detrás dos bastidores da barragem de Fundão. Bom, e aí, com esse projeto douradinho, que dá a impressão que está se referindo ao peixe dourado, mas não é, é um peixe cascudo, né? É o peixe cascudo. Ele tem o nome Douradinho, é exatamente porque ele, no caminho, né, na trajetória, é o que é uma história que a gente trabalhou, o livro Tiago Cascabulho, é Amiga Lata, Amigo Rio. Amiga Lata, por quê? Uma lata que foi jogada,
né, nos rios, daí que a gente vê que é uma realidade hoje, né, muito, infelizmente, a gente vê muito isso acontecer, e ela agarra, né, o anzol nesse peixe, mas é um peixe cascudo. Ele leva esse nome douradinho porque, com a luz do sol, a lata brilha e, por onde ele passa, pegou-se o nome douradinho. Mas trata-se de um peixe cascudo. Ah, porque na história, a lata agarrou na boca dele e ficou ali. Isso, ficou, né, presa o anzol. Então, onde o peixe cascudo ia, a lata estava junto. Estava junto, né? E com o sol vai brilhando o peixe douradinho. Aí ficou o peixe douradinho. Mas assim, a gente está sorrindo, mas é caso de calamidade pública que a gente encontra de sujeira nos rios. Não só esse desastre, mas a gente pode observar que a gente encontra pneu, a gente encontra animal morto. Um dia desses mesmo, eu estava no córrego que passa na rua Hortência, no bairro Esperança, e aí vi um casal de moto. Eu não estava com a máquina ligada na hora, tinha acabado de desligá-la, de moto, pum, jogou uma sacola de lixo lá dentro daquele córrego, que aparentemente é uma água menos poluída e poluindo o riacho, né? Isso, são atitudes que, infelizmente, a gente depara com elas o tempo todo, né? Mas o projeto Douradinho e a gente, os alunos, né, nós envolvemos todos os alunos do quarto ano aqui da escola, está sendo uma oportunidade muito bacana da gente estar mudando essa situação, né, que é o incentivo para que os nossos alunos, que no futuro serão os adultos aí, ver que eles podem fazer diferente, igual a gente depara sempre com situação igual essa que você acabou de citar. Mas eles já estão sendo conscientizados que eles podem fazer toda a diferença. Eu tenho um menino de 6 anos e que ele já tem aprendido a evitar de jogar lixo na rua, tem aprendido a questão do entulho por causa do mosquito causador da dengue, zika, chikungunya, etc., né, febre amarela, e lá vai por cima. Em junho teve o Dia Mundial do Meio Ambiente. E aí, o que vocês fizeram? Água, né, também. Nós fizemos, inclusive o projeto teve início no Dia da Água, que quando se trabalha a questão de limpeza dos nossos rios, nascentes, lagos, em prol dessa realidade mudar, né, a questão do um recurso natural que nós temos, que hoje está escasso, infelizmente. Eu até costumo dizer para meus alunos que, quando eu estudei, há um bom tempo atrás, né, digamos... Você continua estudando ainda para lecionar. Mas quando eu estava da idade deles, eu ilustro o trabalho, eu coloco isso para eles durante o nosso trabalho, que foi passado que era um recurso infinito. E hoje eu não posso trabalhar com os meus alunos essa questão mais. Tem que tirar o IN, o IN. Tem que tirar. Tem que mostrar que, se a gente não mudar nossas atitudes, ela acaba. A água que a gente precisa para sobreviver, ela está acabando. E eles precisam, e eles estão sendo conscientizados, está demonstrando também um retorno, eles estão dando um retorno muito bacana. O trabalho é um trabalho extenso, não vai acabar agora, né? A gente só acabou. Novas gerações virão. Isso, nós só acabamos a leitura do livro. Mas eu falo muito com eles que o trabalho continua. É um trabalho que é para a vida toda, né? Bom, antes das suas considerações finais, Ronise, esse sarau, como é que vai ser para encerrar esse projeto, o projeto 612 e outros projetos da escola? Sem querer, eles podem fazer parte do projeto Compartilhar Boas Práticas, que fez parte do ABC Dia, né? Vai ter novas etapas, quem sabe podem ser escolhidos os projetos de vocês duas, da escola, no geral. Mas e aí, o sarau vai ser quando? E o que vai ter? Já pode falar? Como é que vai ser? Nós estávamos marcando o nosso sarau para o dia 1º de setembro, mas aí tem um evento da prefeitura no dia. Então, a gente vai ter que sentar e rever uma outra data para o sarau. Mas já estão acontecendo os ensaios no palco, cada um já escolheu o poema que mais se identificou. A forma de apresentar, tem pessoas que estão declamando, tem forma de música, tem jogral, tem teatro. Então, isso foi livre, cada um escolheu a maneira que mais se chamou a atenção para estar apresentando. A gente está organizando um coquetel com os meninos, com os alunos. Seus meninos, mas são os alunos adultos. Né? Com os alunos adultos, e assim, todo mundo está muito empolgado para chegar o dia, né? Eles estão realmente muito empenhados para que aconteça o nosso sarau, o primeiro sarau aqui da Escola Municipal João Reis de Souza. Bom, o dia que você for fazer,
pode entrar em contato com a gente da TV do Povo, que vamos estar à disposição. Agora, para encerrar, tudo isso vem de uma palavra, motivo para agir, motivação. Foi isso que gerou no seu coração a motivação para poder motivar, e eles tenham motivos de agir e pensar no futuro, que podem se tornar advogados, juízes, ainda dá tempo, não é verdade? Com certeza, sempre há tempo. E é a nossa palavra-chave de todos os dias, é motivá-los, eles são capazes, eles ainda têm como conseguir realizar todos os sonhos, apesar da idade. Basta querer, e eles estão querendo. Graças a Deus. Bom, Anísio, foi um prazer, tá? Igualmente. Tudo de bom para você. Para você também, muito obrigada. Nós que agradecemos. E aí, Rosana, suas considerações finais. Olha, a gente já fez bastante, já fizemos pesquisa de campo, conhecemos a nossa realidade, vimos, não gostamos do que vimos, né, claro, mas a gente está com um projeto bacana para setembro, para finalizar, né, o nosso projeto Douradinho. Temos o Dia da Árvore, em setembro, a gente está pretendendo fazer a diferença no mesmo rio em que nós fizemos a nossa pesquisa, a nossa visita, né? A gente vai fazer um pouquinho. Que tá o nosso Ribeirão Ipanema. Isso, que está ao nosso alcance, que é no Ribeirão Ipanema, com a plantação de árvores na margem desses rios. Falar nisso, lá naquele parque ecológico inaugurado em 2007, 2008, pelo atual prefeito Quintão, eu plantei uma árvore ali também, naquele, ajudei É muito bacana. E é uma marca que a gente pode deixar, né, e que a gente pode estar acompanhando. E o que é melhor, nossos alunos vão poder estar sentindo o quanto a gente pode fazer, mesmo apesar de parecer que é bem pouquinho. Mas é um trabalho que envolve tanto a escola, eles vão passar isso para a família e vai continuar. Nós já temos a participação da família, que foi bem legal também. E, assim, nossos alunos estão demonstrando muito entusiasmo em estar realizando todas as etapas do projeto, que o projeto propõe, e eu acho que vai ficar bem legal o nosso, né, o jeito que a gente vai estar finalizando aí, a culminância do nosso projeto. Rosana, obrigado você, tá, por estar com a gente aqui, e a gente se sente muito honrado. Se puder, pode entrar em contato com a gente, vai estar aqui fazendo a cobertura. Ok, obrigada, a gente agradece, e estamos, né, vamos fazer a nossa parte aí, juntos, se Deus quiser. Bom, esse foi um resumo do ABC Dia que nós escolhemos para mostrar para você. Muitas outras ações aconteceram nas 41, ou seja, nas outras 40 escolas de Ipatinga. Eu estive aqui na escola João Reis, no bairro Limoeiro, e fiquei apaixonado com a equipe de diretores, a Glaucia, a Cida, enfim, com o trabalho que o secretário de Educação, Jesus Nascimento, que é vice-prefeito, e também essa deixa e entrada que o atual prefeito Sebastião de Barros Quintão tem feito para poder, mesmo com poucos recursos, poder melhorar a vida de cada um de nós. Bom, eu quero pedir você, não posso deixar de pedir, que você deixe aí o seu like. Isso é muito importante. A gente divulga muito notícia ruim. Se falar que morreu alguém, que matou alguém, que estuprou alguém, está todo mundo compartilhando. Mas quando são ações positivas e boas, né, Ronis, e às vezes a gente não pede para compartilhar. Então, a gente pede para você compartilhar, deixar o seu like, aquele dedinho para cima, e comentar, porque nós vamos estar respondendo aos seus comentários. Tá bom? Obrigado a você. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. A TV do Povo, a gente se encontra aqui. Tchau. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado. Muito obrigada. Viu, me quer demorar? Vocês estão impacientes com a Glaucia? Porque isso não é conversa. Eu estava tenso. Mas foi ótimo, né? Eu, o Rui...